Para me encerrar, sabe qual é a maior ferramenta que você se deve utilizar no reino de Deus para você vencer? É a palavra. É a maior ferramenta que você vai vencer. É a palavra de Deus. A palavra tem que se cumprir na tua vida. Não utilize ferramentas erradas. Se utilize da palavra. Porque quando você utilizar da palavra, Deus está falando, toda ferramenta preparada contra ti não vai prosperar. Porque lâmpada para os meus pés é a tua palavra. Não vai prosperar. Não vai. Levante a mão. Não vai prosperar. Por quê? Porque você tem a palavra de Deus. A palavra te liberta. A palavra te cura. A palavra muda a tua vida. Nunca pare de lutar. Palavra profetiza sem parar. Mesmo que esteja difícil para você, não deixe de utilizar a ferramenta da palavra, porque passarão terras e céus, mas a tua palavra não vai passar. Permaneça na palavra, porque a palavra vai te fazer vencer, a palavra vai te prosperar, a palavra vai te honrar no ambiente de morte. É a palavra que liberta, é a palavra que cura, é a palavra que pega para a tua vida. Receba a palavra de Deus agora, agora. É a palavra, é a palavra, a maior ferramenta que você vai vencer. Quem acredita, levante a mão para adorar.